Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Garagem Notícias. Eu sou o Mali, gente, é o seguinte, tá? Há um tempo atrás eu trouxe um vídeo falando, né, do lançamento que a Bajaj ainda falta anunciar no mercado indiano, que é a nova Pulsar de todos os a maior Pulsar de todos os tempos. E aí a Índia lá, a galera tá na expectativa que chegue logo a Pulsar NS400, que é uma promessa feita pelo Rakesh Sharma lá na Índia, né? Mas, pelo que tudo indica agora, meus amigos, tem data cravada. Antes, a expectativa é que chegasse até o final do ano ali, né, fiscal na Índia, que finalizava ali por volta de 31 de março. Mas agora, pelo que tudo indica, tem data cravada e vai trazer a Pulsar NS400 com algumas atualizações que a mídia indiana tá esperando, viu? Parece que ela não só virá um motor ali num chassi de Dominar 200, não. Parece que virá algumas atualizações. Vamos discutir tudo nesse vídeo, beleza? Então, já peço para que você se inscreva aqui embaixo, deixe o seu like e comenta qual a sua expectativa da Bajaj aqui no Brasil, tá? Eu confesso que eu tô com expectativa lá em cima, beleza? Se você for comprar sua moto, qualquer moto que seja, faça o seguro pelo Corretor Santana. Aqui na descrição tá o link direto do WhatsApp dele. Chama ele lá e fala que veio pelo Garagem Notícias, assim também como se você quiser comprar sua moto usada, sem querer pagar caro numa moto 0 km, Max Motos aqui na descrição também, beleza? Bom, vamos lá então. Bom, cá estamos nós no site Autocar Índia, tá? É um site muito renomado lá na Índia também, que consegue vários furos de reportagem, várias antecipações, né? E aqui já começa, Bajaj Pulsar NS400 na Índia será lançado em 3 de maio, olha só. Que interessante, tá? A Pulsar NS400 usará o motor de 373 cilindradas da Dominar 400, KTM RC390 e 390 Adventure. Alguns sites estão na expectativa que não seja esse motor que a Bajaj use na nova Pulsar NS400, porque tem motores mais atualizados da linha KTM lá fora. E vocês sabem, né, que se é KTM, é Bajaj, porque a Bajaj é dona praticamente da KTM toda. Então, né, a expectativa também é que não seja esse motor de fato que chegue, né? Porém, esse site aqui tá falando que poderá ser o mesmo motor, mas com uma potência um pouco maior, chegando até 43,5 cavalos, tá? E o motor, ó, é que ele fala aqui, ó, o motor de 373, mais antigo, mas ainda potente, será usado aqui, ou seja, aqui a tradução tá meio esquisita, né? Porque traduziu do indiano pro português, mas o que isso quer dizer? Será o mesmo motor, né? Segundo esse site, outros falam que será um motor mais atualizado, mas a potência em ambos os sites estão dizendo a mesma coisa, que será um motor de 43 cavalos. Essa é a expectativa lá na Índia, beleza? Lembrando que a empresa mesmo ainda não confirmou nada. A expectativa lá na Índia sobre esse motor, tá? E provavelmente terá um painel LCD no estilo da família NS atualizado, ou seja, o painel que chegou na linha Dominar 200, né? Aquele painelzão bonito, aquele painel mais atualizado, mais requintado, vai chegar na nova Pulsar NS400 também. E aqui eles falam mais, né, que a Bajaj 400, a KTM 390, né, ainda usa o antigo motor, mas dependendo da moto, obviamente. Resta saber se a NS400 produz a mesma quantidade de potência que a Dominar 400, 40 cavalos, ou se produz 43,5 como as KTMs. Você sabe que o mesmo motor da Dominar 400 é o que tá na linha, né, da KTM, só que o motor da linha KTM ele gera até 43,5 cavalos, então eles estão na expectativa muito grande. E também vai continuar com as mesmas 6 velocidades e embreagem deslizante na Dominar 400, né? E virar na Pulsar NS400 também. Mas aqui está o diferencial dessa moto: ela poderá vir com Quick Shifter. Olha só que novidade, imagina uma Pulsar NS400 com 40 cavalos ou 43 cavalos, né? Com câmbio de 6 marchas, embreagem deslizante e ainda por cima um Quick Shifter. É isso que está sendo esperado lá fora, tá? E ainda por cima será no mesmo chassi, né, que eu já trouxe aqui para vocês. Porém, a Dominar agora, ela tem 186, 187 quilos. E agora a expectativa é que a Pulsar NS400 chegue por volta de 150 a 165 quilos. Olha só, vai diminuir muito o peso da moto também, tá? E de resto, pessoal, ela ainda vai contar com o mesmo suspensão invertida, as mesmas coisas, né? E também vai ganhar o controle de tração. Então, será uma Pulsar NS400 totalmente nova e no futuro vai impulsionar atualizações na Dominar 400 também, porque se vai ter uma Pulsar, né, uma Naked, né, Naked puro sangue, que a galera fala que a Dominar não é uma Naked puro sangue, mas uma Pulsar NS400 puro sangue,
mais equipada, mais atualizada e por um preço mais em conta, porque aqui embaixo eles estão falando que a expectativa, né, que a próxima NS400 seja posicionada abaixo da Dominar 400. Então, assim, vai ser uma moto mais potente, mais atualizada, com mais opcionais, né, internos da moto, em teoria, vindo mais barato. Então, eu não sei como que a Bajaj precificaria essa moto aqui no Brasil. Eu confesso para vocês que vai ficar um pouco complicado, né? Porque a Dominar 400 já tem um preço muito interessante, né? R$25 mil com frete incluso. E se a Pulsar NS400 chega na Índia mais barato ainda, aí vai ficar um pouco complicado, né, meus amigos? Eu não sei vocês, mas eu gostei muito do que eu tô lendo. Eu tô acompanhando muito o mercado indiano, justamente por causa da Pulsar NS400, que eu tô muito ansioso pra ver como vai ser o design dessa moto. Vou passar na tela aí pra vocês como tá sendo as imagens que os próprios designers indianos estão fazendo a respeito da Pulsar NS400. Tem números na internet, tem muitos mesmo. Mas, pelo que tudo indica agora, veremos dia 3 de maio o lançamento, porque alguns sites na Índia estão cravando a data para que chegue logo essa Pulsar NS400 e que a gente veja, né, de uma vez por todas, como vai ser essa Naked da Bajaj, né, a novidade da Bajaj para o mercado, né, no ano que vem. Então, para esse ano e no ano que vem, né? Então, aqui no Brasil, a Bajaj com a Dominar 400 já está fazendo muito estrago, principalmente nos emplacamentos. A gente pode ver que nas últimas parciais, o mês passado mesmo, a Dominar 400 cresceu basicamente, né, quase 400% nos emplacamentos comparado ao mês de fevereiro. Então, março foi um marco, né, na história da Dominar 400 aqui no Brasil. E, com certeza, também foi um marco na história da Bajaj. E agora, né, meus amigos, com fábrica própria, vindo, né, querendo dobrar os seus concessionários até o final do ano, basicamente, né, dobrar não, né, 30 concessionários, hoje tem 12, eles estão querendo chegar até 30 concessionários no final do ano, né, eu acho um pouco difícil, já falei pra vocês, mas ainda assim, né, eles fizeram essa promessa. Vamos ver como é que vai ser esse ano, principalmente com vários lançamentos pintando aqui no mercado brasileiro. A Bajaj, pra vocês terem uma ideia, ainda está contando com 3 modelos no seu catálogo e ainda são 3 modelos que estão agradando demais, estão emplacando muito bem. A Dominar 200 também está emplacando legal. Então, assim, eu não sei como que eles vão arrumar uma precificação, né, pela Pulsar NS400 aqui no Brasil, porque a Dominar 400, R$25 mil, já é um preço muito interessante. Sabemos que na iminência agora está para vir a Dominar 250 também. Então, assim, eu não sei como que vai ser essa moto quando chegar aqui no Brasil, porque o seu Valdir falou que a intenção deles é ter todo o line-up da Bajaj Índia aqui no Brasil, né? Se eu não me engano, se eu tô falando demais, corrijam aí, mas pelo que o seu Vadir falou, né, a intenção dele é fazer com que a Bajaj cresça ainda mais aqui no Brasil. E como é que vai crescer? Trazendo modelos, né, mais e mais modelos com preço muito mais interessante. Beleza? Então essa foi a notícia de hoje, Padawan. Muito obrigado, seja muito bem-vindo se você se inscreveu agora. E lembrando que vídeos aqui no canal são na hora do almoço e na hora da janta, Padawan. 6:30, tô de volta, hein? Espero você no próximo vídeo. Fui, é nóis, tamo junto.